Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Espero que com vocês também esteja tudo bem. Para você que é novo no canal, meu nome é Laodiceia, aqui do canal Lauterapia Produtos Caseiros. Sejam muito bem-vindos. E hoje eu trago para vocês a economia doméstica. Um sabão feito com apenas 4 colheres de sopa de soda cáustica, 300 ml de sebo, 200 ml de óleo, podendo ser substituído também por outros ingredientes e outra quantidade. Gente, essa receita é muito top. Uma receita fácil, rápido e muito econômica. Uma economia doméstica de mais de 1 quilo de sabão. Aquele sabão que você compra no supermercado, 900 gramas. Gente, esse aqui deu mais de 1 quilo de sabão. Sabão com muita rentabilidade. Sabão com qualidade. Sabão maravilhoso. Olha só quanto sabão você vai fazer com poucos ingredientes. Meio litro de óleos. Gente, olha só. 4 colheres de sopa de soda cáustica. Você fazer tudo isso de sabão. Sabão de qualidade, com potência e rentabilidade. Você quer aprender essa receita, o passo a passo dessa maravilha de sabão? Então fique agora com o passo a passo aqui nesse vídeo. Vamos parar de conversa e bora para a receita. Bora lá? Oi, gente. Para vocês que estão aprendendo a fazer sabão agora, gosto de fazer receitas pequenas, mini receitas, né? A verdade é a mini receita. Hoje eu trago para vocês uma mini receita feita com apenas 4 colheres de sopa de soda cáustica, tá? Que equivale a 80 gramas de soda. A soda que eu estou usando é 96,99 em escamas, tá, gente? Não passa a porcentagem de soda líquida nem a soda 70%. Por nunca ter trabalhado com essa soda para esse tipo de sabão. E aqui eu tenho 150 gramas de água, tá? 150 gramas de água, 150 ml de água, que é gramas também, né? A água a gente pesa tanto em grama como é a mesma coisa. Então, 200 ml de água, 150 de água e 50 de vinagre. Vamos colocar aqui e deixar dissolver e sair de perto. Deixa pelo menos 1 hora esfriando, tá, pessoal? Já tô de luva, já tô de máscara. A máscara tá na mão, né? Mas vai ficar no rosto já já. Deixa eu só explicar aqui pra vocês. Aqui, gente, eu tenho 300 ml de sebo bovino. Aonde tava a gordura dura, eu levei ao fogo pra derreter. Já tá até ficando fria demais, tá? Ó, já tá começando a ficar esbranquiçada, ela tá começando a esfriar, ela vai ficar com a consistência dura de novo se eu não começar a receita. E aqui eu tenho 200 ml de óleo de fritura, como vocês estão vendo, bem, bem usado mesmo, né? E aqui eu tenho 400 ml de álcool. O álcool que eu tô usando é o álcool etanol, podendo ser o álcool a partir de 70%. Mas sempre recomendando um álcool mais com uma porcentagem mais alta, tá, gente? Se for álcool a partir de 70%, vocês coloca 70%, vocês coloca meio litro de álcool, tá? Aí vocês mexem aqui, ó. A soda vocês viram esfriando, né? Já tá fria. Aí eu vou colocar aqui, gente. Vou colocar aqui nessa jarra. Porque fica melhor depois para me colocar nas forminhas. Eu tava devendo essa receita para vocês, né? Muita gente me cobrava uma receita pequena. Então tá aqui a receita bem pequenininha, gente. Isso aqui é a mini receita mesmo, né? Olha aqui. Aqui eu tenho a minha calda, onde eu fiz com 200 ml de água, tá? 200 ml de água e 5 colheres de sopa de açúcar, tá, gente? Aí, 5 colheres de sopa de açúcar é quanto? 70 gramas de açúcar. Deixa eu colocar logo aqui, ó. Aqui nessa minha calda, eu vou colocar nela uma colher de sopa bem cheinha, né? De bicarbonato de sódio, tá, gente? Vamos colocar aqui, mexer e reservar. Essa calda tá morna, tá, gente? Tá um morninho bem gostosinho, tá? Morninho bem tranquilo. Vamos mexer aqui para dissolver. Você vai fazer um sabão de ótima qualidade, tá? Se a família for pequena, é sabão que dá até pro mês todo, tá, gente? Ok. Facinho, simplesinho de fazer essa receita, gente. Muito simplesinho mesmo. A minha
Máscara tá aqui, vou colocar agora aqui no roxo. E bora começar aqui a receita. Bem entendido? Se não entendeu, pergunta nos comentários, que ela não falou aqui, tá? Que eu responderei com o maior prazer. Então, aqui a minha soda. E bora lá colocar a soda aqui dentro. Pronto, gente. Tem gente que às vezes pega só aquelas gorduras de carne, né? Aí vai juntando de pouquinho em pouquinho. Pronto, juntou 300 gramas, 400 gramas, 500 gramas. Derrete, no entanto que dê 300 ml, né? Olha só. Agora é mexer até saponificar, tá, gente? Como eu disse pra vocês, o sebo já tava bem frio, já tava até ficando já tava criando até consistência, né? Como eu mostrei pra vocês. Já tava ficando esbranquiçado. Então, demora mais um pouquinho. Se você tivesse um pouquinho mais quente, é melhor, tá, gente? Um morno esperto. Que aí dá ponto mais rápido. Mas dá ponto lá, dá, gente. Dá ponto sim. Bora mexer aqui. Porque frio, frio ele não tava. Ó, vocês estão vendo que tá mudando de cor já? Isso aqui já tá entrando no processo de saponificação. Estão vendo tudinho, bonitinho, né? Tá. Olha aqui. Lá, quando entra no processo de saponificação, o que que acontece? O que que acontece? Essa mistura aqui fica, ou ela fica de duas uma, ou ela fica gelatinosa, que é super normal também. Na hora que ela começar a ficar gelatinosa, vocês vêm com a calda e coloca que ela volta a ficar líquida de novo. Ou então ela fica bem líquida, bem transparente, tá, gente? E cria o ponto de vela e natinha. O meu ainda não criou nem ponto de vela, nem natinha. Também gelatinosa, eu acho que ela não vai ficar. Ó, vamos mexer aqui. A mudança de cor tá acontecendo de novo. Observa a mudança de cor, gente. Agora sim ela vai entrar num ponto de saponificação. Quando ela fica assim bem transparente, é porque ela tá entrando no ponto de saponificação. Essa mini receita é a pedido de alguns inscritas que estão aprendendo a fazer sabão agora, que gostam de fazer sabão, receita pequena, tá? Então, pronto, gente. Essa aqui dá certinho pra vocês. É uma beleza. O sabão fica lindo, maravilhoso, consistente, com qualidade, tá? Sabão que vai vinagre, bicarbonato, açúcar. Açúcar é ótimo pra limpeza, tá, gente? E ótimo pra proteger nossas mãozinhas também, né? Vamos mexer aqui mais um pouquinho. O correto é o óleo sempre tá na mesma temperatura da soda, tá, gente? Porque a soda, mesmo que você esfrie ela uma hora, quando ela entra em contato com os ingredientes, ela volta a esquentar de novo. Mas o óleo sempre estando em temperatura é um morno para quente, né? Então ela tá ótima, é a temperatura ideal para se fazer o sabão. Me perguntaram esses dias a temperatura do sebo. Gente, eu nunca comprei um termômetro. Eu vou mesmo no termômetro da mão mesmo, sabe? Pego na panela, sinto que a panela tá quente, é sinal que já tá ótimo, tá? Já tá num ponto pronto, já ela aqui já saponificou, tá, gente? E também quando ela saponifica, ela sobe o cheirinho do álcool. E ela subiu o cheirinho do álcool e agora ela tá saponificada. Lá, como é que eu sei? Lembra que eu falei pra vocês? Olha, ela cria esse pontinho de vela, tá? Ó. Estão vendo? Então, né? Ó. Esse pontinho de vela aqui. Aí agora a gente vem com aquela calda. Mexer mais um pouquinho para misturar bem.
A calda já tá praticamente fria, tá, gente? Ó, coloca aqui dentro agora. E bora mexer mais um pouquinho. Só para misturar bem a calda com os outros ingredientes. Então, ó, agora eu vou poder fazer sabão. E se eu tiver só banha? Aí vocês colocam, tá, gente? 500 ml de banha, tá? Se for banha com óleo, 400 de banha e 100 de óleo. E se eu tiver mais óleo do que sebo? Aí vocês colocam 200 de sebo e 300 de óleo. Se eu tiver mais banha do que. Se eu tiver mais óleo do que banha, aí eu não aconselho, tá, gente? O sabão não vai dar uma boa consistência. Pronto, misturou bem, continua super saponificado. Olha aqui como é que vocês estão vendo. Estão vendo que ele tá super saponificado. Gente, essa receita é facinho de fazer, né? Muito fácil, muito rápida, muito econômica, né? Então, vamos colocar aqui nas forminhas e vamos ver quantas forminhas vai nos render essa receita. Eu vou colocar aqui, chutar aqui, 6 forminhas. Primeira, no supermercado, vocês sabem que você só compra sabão agora com 900 gramas, né, gente? É, 900 gramas, cada barrinha, se eu não tiver enganada, não, né? Cada barrinha fica a 190 gramas. Então, só diminuindo, 180 gramas, né? Só diminuindo, né, gente? Um caso sério, né? Então, aqui a gente vai fazer. Sobrou um pouquinho de nada, gente. Eu vou terminar de encher essas forminhas. Então, aqui você vai fazer muito sabão, né, pessoal? Aqui você vai fazer 6 pedaços, com certeza com tamanho padrão de antigamente, 200 gramas, tá? Aqui não dá menos do que isso de jeito nenhum, acredito eu, né? E se der, ainda vai ficar padrão de hoje em dia, né? Mas não dá, gente. Olha, 6 forminhas de sabão com poucos ingredientes. Pode-se dizer, né? 6 barras de sabão com apenas 4 colheres de sopa de soda cáustica, né? Olha só que lindeza. Agora, gente, assim que ele endurecer, eu volto pra gente ir da forma junto, pra gente pesar, pra ver se teve rentabilidade e fazer o teste da espuma. Então, gente, fica aí que eu volto já. Gostou do vídeo? Já deixa aquele like, deixa um comentário pra lá. Não é inscrito, então corre lá e se inscreve no canal. Ativa o sininho pra não perder nenhuma notificação. Fica aí que eu volto já. Oi, gente, voltando hoje com vocês, né, para mostrar o resultado do sabão, essa lindezinha. Gente, olha só que lindezinha mesmo esse sabão. Sabão com poucos ingredientes, com pouca soda, né? 4 colheres de sopa equivale a 80 gramas de soda cáustica. Não é um peso exato, tá, gente? Mas para quem não tem acesso à balança e gosta de saber a medida em colher, então é isso mesmo, gente. Olha só, o sabão lindo e maravilhoso vocês vão fazer. Lindo e maravilhoso, sim. Gente, olha que coisa mais linda. E fora que uma potência que nem se compara com aquela barrinha de supermercado, né? Olha só que lindeza de sabão. Gente, tudo de bom, viu? Vocês vão fazer muita economia doméstica fazendo essa receita, tá, gente? Olha só. Lá, eu só tenho dinheiro para comprar um pacote de sabão de supermercado para passar o mês todinho, um pacote de sabão de supermercado, né? Gente, guarda esse dinheiro para comprar fruta, verduras, né? Vamos aqui fazer um sabão caseiro, economizar, né? Porque nada, vocês estão economizando uns R$ 15 aí, olha só. E vocês vão fazer muito mais do que o sabão de supermercado. Ó, olha só. Tudo de bom, gente. Olha que coisa mais linda esse sabão. Lindo demais, Lau. É lindo, né, gente? Vamos pesar agora ele. Ele tá com um cisquinho preto, gente, por causa das queimadas aqui. Olha só. Deixa eu ver aqui se vocês estão vendo mesmo. Estão vendo. Olha que lindeza, gente.
Perfeição, né? Esse sabão, perfeição mesmo, olha. Coisa mais linda. Vamos pesar aqui um, pra gente ver quanto é que vai nos. Pra ver quanto é que vai nos render só uma barrinha, né? Só um pedacinho dele, ó. Vamos ver lá, ó. Só um, gente. Lembra que eu falei que o mercado é 180 gramas? Ó. 209 gramas, tá, gente? Continua passando o padrão. Agora vamos pesar todos eles, né? Lá, quanto é que eu faço com 80 gramas de soda? Quanto é que eu faço de sabão? Vamos ver aqui, gente, quanto é que vocês vão fazer de sabão? No supermercado é 90, é 900 gramas, né? Mas aqui, gente, sabão não quer ficar. Deixa eu botar aqui sim. Mas aqui, gente, vocês vão fazer com 80 gramas de soda. Olha aqui, 1,239 gramas de sabão. Lau, mas é muito sabão. Falei pra vocês, gente. É muito sabão. O tempo de cura desse sabão é de 3 semanas, como qualquer outro sabão caseiro, tá? Ah, mas foi tão pouquinha soda. Gente, vai pouca soda porque vai pouco. Porque a receita é pequena, tá? Mas isso não quer dizer que o tempo de cura muda, não. O tempo de cura é de 3 semanas, como qualquer outro sabão caseiro. E agora a gente vai fazer aquele lindíssimo teste da espuma, né, gente? Dessa lindíssima receita. Olha que lindeza. Gente, tudo isso de sabão. Vocês vão fazer com poucos ingredientes. Pouco sebo, 300 ml de sebo, né? 200 ml de óleo. É muito bom, né, gente? Aqui tá minha água não tem nada, né? A minha bucha também não tem nada, como vocês estão vendo. Mas vamos pegar um sabãozinho desse lindo e maravilhoso. Vamos colocar aqui, molhar ele um pouquinho, né? E vamos fazer assim, ó, gente. E o bom desse sabão, tem mais uma dica para vocês. Ele não derrete fácil na água, tá, gente? É sabão mesmo pra botar dentro d'água e deixar até a noite toda. E ele não derrete. Olha só, que coisa mais linda. Olha só. Lá, mas esse sabão nem foi detergente, tá espumando assim. Gente, o detergente potencializa e rentabiliza mais o seu sabão. Mas a espuma quem faz é uma soda de boa qualidade. Então, se sua soda é de boa qualidade, o seu sabão vai espumar. Se seu sabão saponificou e se a soda é de boa qualidade, pode ter certeza, você fez um produto top, de ótima qualidade, sim. E aí, gente, gostou do vídeo? Se gostou desse vídeo, se gosta de vídeos, receitas mini, deixa no comentário. Lá, gostei da receita mini. Deixa no comentário que ela traz mais receitas, elabora mais receitas para vocês. Você que não é inscrito no canal e ainda não se inscreveu e assistiu até aqui, gostou do vídeo, deixa seu like aí, gente. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação para não perder nenhuma receita. Um beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau!